não vamos fazer mudanças. Não vamos fazer nada de positivo. Então, temos de ir além. Temos sim o poder de fazer as mudanças, conforme usamos nossas mentes e fazemos escolhas diferentes. Louise Hay. Vamos falar sobre perdão. Você nunca pode ser livre de amargura enquanto continuar a ter pensamentos implacáveis. Como pode ser feliz neste momento se continua a escolher pensamentos de raiva e ressentimento? Pensamentos de amargura não podem criar alegria. Não importa quão justificado você se sinta, não importa o que eles fizeram a você. Se insiste em se apegar ao passado, jamais será livre. O perdão de si mesmo e dos outros o libertará da prisão do passado. Quando sentir-se preso a alguma situação, ou quando suas afirmações não estiverem funcionando, geralmente isso significa que existe algo mais a se perdoar. Quando você não flui livremente com a vida no momento presente, significa que você está se apegando a um momento passado. Pode ser arrependimento, tristeza, mágoa, medo, culpa, raiva ou ressentimento. Às vezes, um desejo de vingança. Cada um desses estados vem de um espaço de falta de perdão, uma recusa em deixar ir e se estabelecer inteiramente no momento presente. Somente no momento presente você pode criar seu futuro. Se estiver se apegando ao passado, não poderá estar no presente. É apenas neste momento do agora que seus pensamentos e palavras são poderosos. Então, você realmente não deseja desperdiçar seus pensamentos atuais para continuar a criar seu futuro a partir do lixo do passado. Quando você culpa outra pessoa por alguma coisa, está dando a ela seu próprio poder, porque está depositando a responsabilidade por seus sentimentos fora de você. As pessoas em nossas vidas podem se comportar de maneiras que desencadeiam respostas desconfortáveis em nós. No entanto, elas não entraram em nossas mentes e criaram botões que foram pressionados. Assumir a responsabilidade por nossos próprios sentimentos e reações é dominar nossa capacidade de responder. Em outras palavras, aprendemos a escolher conscientemente em vez de simplesmente reagir. O perdão é uma tarefa complicada e um conceito confuso para muitas pessoas. Existe, porém, uma diferença entre o perdão e a aceitação. Perdoar alguém não significa que tolera o seu comportamento. O ato do perdão ocorre em sua própria mente. Nada tem a ver com a outra pessoa. A realidade do verdadeiro perdão está em nos libertarmos de segurar a dor. É simplesmente um ato de se libertar da negatividade. O perdão também não significa permitir que os comportamentos ou ações dolorosas de outra pessoa continuem sua vida. Às vezes, o perdão significa deixar ir. Você perdoá-los e liberá-los. Tomar uma posição de estabelecer limites saudáveis talvez seja a coisa mais amorosa que você pode fazer, não só por si mesmo, mas também pela outra pessoa. Não importa quais sejam suas razões para ter sentimentos amargos e implacáveis, você pode ir além deles. Você pode sair disso. Você pode deixá-los ir. Você só vive no agora e pode optar por pensamentos que fazem você se sentir bem agora,
pode optar por praticar pensamentos que criam positividade hoje e amanhã. Saiba que está criando hábitos de pensamento que lhe servirão bem para sempre. Faça este exercício com um parceiro, se puder, ou faça-o em voz alta, se estiver sozinho. Sente-se em silêncio, feche os olhos e diga: a pessoa que eu preciso perdoar é... Diga o nome da pessoa. Eu te perdoo porque... Declare a razão por que precisa perdoar essa pessoa. Faça isso de novo e de novo. Você terá muitas coisas para perdoar em si mesmo e apenas uma ou duas para perdoar nos outros. Se você tiver um parceiro, deixe que ele lhe diga: obrigado, eu te liberto agora. Se fizer a prática sozinho, imagine a pessoa que está perdoando dizendo isso para você: obrigado, eu te liberto agora. Faça isso por pelo menos 5 ou 10 minutos. Procure em seu coração pelas injustiças que você ainda carrega e depois deixe-as ir. Quando tiver limpado o máximo que puder para o momento, volte sua atenção para si mesmo e diga em voz alta para si: eu perdoo a mim mesmo. Faça isso por mais 5 minutos ou mais. Este é um exercício poderoso e é recomendável fazê-lo pelo menos uma vez por semana para limpar qualquer lixo restante. Algumas experiências são fáceis de deixar ir, outras precisam ser desbastadas gradativamente até que de repente, um dia, elas se soltam e dissolvem. Eis outro bom exercício. Comece a visualizar-se como uma criança de 5 ou 6 anos. Olhe profundamente nos olhos dessa criança. Veja o desejo que está lá e perceba que só há uma coisa que essa criança quer de você: amor. Então, estenda seus braços e abrace essa criança com amor e ternura. Diga o quanto você a ama, o quanto se importa com ela. Admire tudo sobre essa criança. Diga que está tudo bem cometer erros enquanto se aprende. Prometa que estará sempre lá, não importa o que aconteça. Então, deixe essa criança ficar muito pequena, até que caiba no seu coração. Coloque-a lá. Assim, sempre que olhar para baixo, poderá ver esse rostinho olhando para você e então poderá lhe dar muito amor. Agora, visualize sua mãe como uma garotinha de 4 ou 5 anos, assustada, procurando por amor e sem saber onde encontrá-lo. Estenda seus braços, segure essa garotinha. Deixe-a saber o quanto você a ama, o quanto se importa com ela. Deixe-a saber que pode confiar em você para estar sempre lá, não importa o que aconteça. Quando ela começar a se acalmar e se sentir segura, deixe-a ficar bem pequena, de um tamanho que caiba em seu coração. Coloque-a lá como sua própria filha pequena e permita que possam dar muito amor um ao outro. Imagine agora seu pai como um garotinho de 3 ou 4 anos, assustado e chorando, procurando por amor. Veja as lágrimas escorrendo pelo seu rostinho, enquanto não sabe para onde se virá.
Você se tornou bom em confortar criancinhas assustadas? Então, estenda seus braços e segure seu pequeno corpo trêmulo. Conforte-o. Cante algo para ele. Deixe-o sentir o quanto você o ama. Deixe-o sentir que você sempre estará lá por ele. Quando suas lágrimas secarem e sentir o amor e a paz em seu corpinho, deixe-o ficar bem pequeno, do tamanho ideal para caber em seu coração. Coloque-o lá, para que essas três crianças possam dar muito amor umas às outras e você possa amar todas elas. Há tanto amor em seu coração que você poderia curar todo o planeta. Só por agora, deixe-nos usar todo esse amor para lhe curar. Sinta um calor começando a brilhar no centro do seu coração. Uma suavidade, uma calmaria, e deixe esse sentimento começar a mudar a forma como você pensa e fala sobre si mesmo. No infinito da vida onde estou, tudo é perfeito, integral e completo. Mudança total e completa é a lei natural da minha vida. Aceito a mudança. Estou disposto a mudar. Escolho mudar meu pensamento. Escolho mudar as palavras que uso. Mudo do velho ao novo com facilidade e alegria. É mais fácil perdoar do que eu pensava. Perdoar faz com que eu me sinta livre e leve. É com alegria que aprendo a me amar mais e mais. Quanto mais ressentimentos eu liberto, mais amor tenho para expressar. Mudar meus pensamentos me faz sentir bem. Estou aprendendo a escolher fazer de hoje uma experiência de prazer. Tudo está bem no meu quarto. As respostas dentro de mim vêm à minha consciência com facilidade. Agora veja, não quero ser gordo, não quero estar quebrado, não quero ser velho, não quero viver aqui, não quero estar nessa relação, não quero ser como minha mãe ou meu pai, não quero ficar preso nesse trabalho, não quero ter esse cabelo, esse nariz, esse corpo, não quero ser solitário, não quero ser infeliz, não quero ficar doente. Aquilo em que coloca a sua atenção, isso cresce. Essas declarações mostram como somos culturalmente ensinados a combater mentalmente o negativo. Pensar que se fizermos isso, o positivo virá automaticamente para nós. Mas não funciona assim. Quantas vezes você já lamentou sobre o que não desejava? Alguma vez isso lhe trouxe o que realmente queria? Lutar contra o negativo é uma total perda de tempo, se você quer realmente fazer mudanças em sua vida. Quanto mais insiste no que não quer, mais você o cria. As coisas sobre você ou sua vida que sempre desgostou provavelmente ainda estão presentes com você. Aquilo em que coloca a sua atenção cresce e se torna permanente em sua experiência. Afaste-se do negativo e coloque sua atenção no que você quer ter ou ser. Transforme suas afirmações negativas em afirmações positivas. Sou esbelto. Sou próspero. Sou eternamente jovem. Agora, o mundo se tornou um lugar melhor. Tenho um relacionamento maravilhoso. Eu sou eu mesmo e sou cheio de amor e carinho. Sou alegre,
feliz e livre. Eu sou totalmente saudável.